Estamos fazendo a montagem das paredes em blocos. Como vocês podem ver, é uma dúzia de baiano, 29 por 19 por 14. Tá aí, ó, já tá montando as paredes. Você pode tanto montar com a tauba no prumo, como pode vir montando ele. É 5 e 5. E usar a régua para poder acertando, tá certo? E não precisando da madeira aqui no caso. Já vai montando. Conforme o carro está mostrando, podemos montar também com uma vantagem. Montar ela em qualquer posição. Aqui estou montando ela de pé para poder dar aí. O bloco é certinho, né? Vai ser duas dessas, ó. Vou montar em cima agora. Mais uma. Aí, ó. Como vocês podem ver, perfeito. Aqui vocês podem usar a régua para facilitar o trabalho. Perfeito. Isto. Vamos fazer uma parede de 60 por 2 metros. Aí, ó. Pode usar a régua aqui certinho. E vir com eles acertando na régua. Certo? Para ficar certinho. Aqui você pode puxar um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá. Até acertar direitinho. Certo? E pode pôr a régua na horizontal também. O bloco é muito bom, então ele é quase perfeito, né? Perfeito só Jesus. Então nós estamos montando aí a parede ao léu. Como são apenas uma dúzia de baiano, né? Quase 1 metro quadrado cada parede, que é 17 para 1 metro quadrado, não é? Para ficar mais fácil a gente carregar para lá, para o outro lado lá, e facilitar nosso trabalho. Aí está perfeitíssima. Qualquer um pode fazer, sai tudo no prumo, depois é só montar as paredes pronta. E é rápido para montar, não é? Só fazer uma sequência de parede e depois sair montando tudo. Aí a casa vai rápido. Aqui nós vamos fazer aqui, ó, vou mostrar. É um telhadinho em frente a uma porta, um hallzinho que tem aqui, ó. Olha lá, tem um hallzinho aí, né? Então vamos montar a paredinha aí, ó. Olha lá. Vou mostrar pra vocês direitinho. Já tem 3 montadas aqui, montamos aqui rapidinho. Tudo alinhada, tudo certinho. Estamos montando essa aqui pra concluir. De outra maneira, na verdade, boca com boca, né? Coisa que obra nenhuma vai conseguir montar como nós estamos montando as paredes, boca com boca, para evitar quebras, né? Ó, o bloco tem sempre uma deficiência, aonde pode-se fazer um lado retinho, certo? E deixar mais um defeitinho pro outro lado, assim só uma parte vai padecer um pouquinho mais para rebocar na hora. Então vamos rebocar ela aqui, levar a rebocar e vamos pintar os pedaços aqui, os blocos. E após isso aí, então a gente vamos instalar. Aí faz a outra aqui. A outra igualzinho. Põe a régua aqui, põe a régua aqui, atravessa a régua aqui.
Aí chega o bloco aí que tá torto. Isto, chega o bloco. Põe na parte de cima a régua. E aí? Aí chega os blocos. Chega os blocos aí. Vai precisar de cimento e cola, você chegou na hora certa. É. Tá aí o patrão, Saraiva. E aí? Fazer a vistoria, o fio tá começando, tá de toquinha. Aí, o meio, isso, aperta o meio. Aí, isso aí. Só vou fazer isso na hora do almoço, daqui a pouco. Aí deu. É, mas agora não posso. Agora, passa o cimento de cola nas brechinhas aí e tal, já era. Tá bom. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja. Aqui está, aí, ó, tijolos cerâmicos montado em blocos. Estamos montando em blocos aí com uma chapa no plumo, outra chapa deitada na vertical, outra na horizontal, colando. Vira ele pra cima, o Carlos, faz assim, ó, vira ele, ó. Tá sujando tudo a madeira aí, ó, sujando tudo. Você tem que vir com ele virado, não liga de tudo. Aí está, tudo perfeito, sem quebra, sem estragar broco, sem destruir, fazendo tudo na categoria, tá aí. Parede desmontada, vamos rebocar, deixar rebocar e amanhã só pintar mesmo para montar ela no telhadinho que vamos fazer aí do lado aqui, né? Vou mostrar novamente. Vou fazer um telhadinho aqui e para isso estamos confeccionando a parede aí. Lá um vizinho, né? Não podemos sujar, não podemos usar, furar, fazer um dame do lado de lá. Então, vamos fazer a parede montada. Obrigado, dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja com nós. Estamos com vocês sempre mostrando aí um pouquinho de nós. Obrigado. Aperta o gostei.